Hoje eu vou tentar fazer, ó, tem esse slime aqui que eu tava mexendo. Eu vou tentar fazer umas gloss slime. Agora eu vou botar aqui, né, a cola. Ó, essa aqui. Pronto. Vou botar sabonete. E agora eu vou botar o corante amarelinho. Deixa eu deixar aberto pra facilitar. Pronto. Agora é só misturar. Gente, se vocês acham que vai dar certo, dê um like e se inscreva no canal. Mas, né, já tem que dar o like e se inscrever no canal de qualquer jeito. Então, não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal pra gente fazer mais vídeos como esse. A gente não, né? Eu. A minha slime aqui já tá quase pronta. Gente, vou botar mais corante porque eu quero que a slime fique escura, sabe? Porque como é uma gloss slime, ela tem que ficar escura pra depois a gente ver a cor dela, entendeu? Ela tem que ficar bem escura. Ai, gente, a slime foi pra baixo de mim, agora eu vou ter que limpar. Gente, eu tô tentando ativar a slime bem rápido. Ai, gente, tá muito difícil terminar essa slime rápido, tá demorando muito. Gente, tá demorando muito. Que eu botei até que bastante cola, daí tá caindo cola embaixo. Gente, agora eu vou mostrar um pedaço da minha slime, que já deu até que de pegar na mão, mas não tá muito boa. É assim, né, porque vocês ficaram o vídeo inteiro sem ver a minha slime. Ela tá meio que derretendo. Tá assim. Agora eu tenho que tentar ativar ela, tem um monte de cola na mesa. E, gente, se inscrevam muito no canal, deixem sempre like, compartilhem pra gente conseguir gravar muitos vídeos pra vocês. Que eu acho que hoje mesmo a gente já posta outro vídeo. Gente, o meu irmão também tá fazendo uma slime, que é o Theo. Ele tá ali fazendo a dele e eu tô fazendo a minha, né, que tá ficando assim. Daí a gente vai depois mostrar pra vocês qual que vocês acham que ficou melhor. Gente, eu não filmei a gente fazendo a slime, porque a gente já tinha feito, esse é o terceiro vídeo que a gente tenta fazer, fazendo essa mesma slime. Daí o Theo não tá gravando comigo não, mas a minha slime tá ficando boa, eu só não sei a dele, porque eu não tô vendo a dele. Gente, comentem o que vocês acharam que é isso aqui. Que isso poderia ser, eu acho que isso aqui tem cara de sorvete de calma, Theo, milho. Pode falar com eles. Ô, gente, isso daí parece uma areia da praia. Não, porque isso aqui é tipo, sei lá, um suco de banana, uma gema de ovo, mas uma areia não, né? Só se fosse mais claro, uma espiga de milho. Galera, se esse vídeo tiver muitos likes, eu vou fazer umas, como é que é o nome? Aquelas coisas que daí a gente faz comida. Só que de slime, gente. Só se vocês deixarem muitos likes e se inscrever bastante. Entendeu? Ô, gente, o clique não vai ficar aquela coisa, porque a gente não botou espuma de barbear, porque a gente não tem. E se tivesse, não, ia ser bem pouquinho, também não ia fazer muita diferença, sabe, gente? Então, né? Daí eu não botei. Ficou assim, né? Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a minha, pra vocês terem uma ideia e ver o que vai ganhar. Gente, ó, minha slime aqui. A minha não ficou muito boa. Ela estica, calma aí. Ela estica isso aqui, ó. Não estica muito. O clique dela é esse. E ela é desse jeito, bem bonita. E eu acho que eu consegui fazer uma gloss slime. Não sei vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês a do Theo. Gente, a slime do Theo então, essa aqui. E ela não ficou boa. O clique dela
ela tá se despedaçando toda e ela não estica. Porque ela se desfaz. E é isso, gente. Não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Tchau!